Mais uma vez, recebi muitas cartinhas aqui de um monte de crianças. Porém, não tenho onde comprar os presentes esse ano aí, tá tudo caro, tempo difícil. Vou ter que dar uma saída por aí pra ver onde é que eu vou comprar esses presentes pra essa criançada aí. Bora lá! Aê, eu tô caminhando aí pela praça aí, pelo centro aí, mas não achei nada de interessante ainda pra comprar. Opa! Aqui tem uma aqui, ó. Sexta-feirão, galera! Vai acontecer aí no próximo dia 11, hein? Olha só, recebi a mensagem aqui, ó. Dia 11 de dezembro tem o sexta-feirão aqui, ó, pra você comprar tudo com preço de desconto especial aí na Antônio Joias, também na Ideal Veículos, na Melita Calçados, na 4G Celulares, também na Ferragem Chancherê. Olha só, pro Christmas ficar completo aí, gente, tem que aproveitar as ofertas do sexta-feirão, hein? Merry Christmas pra todo mundo aí, na próxima sexta-feira, sexta-feirão, não fica de fora. Aproveita!